ね、負けたこともありませんし、本当にですね、私にとってはですね、コリンチャンスは家族のようなもので、もう本当に私に対してですね、全てを提供してくれました。ですから、コリンチャンスの中ではですね、フェルナンド・コーチとも出会い、彼からもですね、彼はですね、ムエタイの、指導をしてくれていますけれども、コリンちゃんからはですね、本当にたくさんの、愛情を受けて、それでもうコリンちゃんに対しては本当に感謝の気持ちしかありません。Terminando a pergunta do Bruno, eu tenho certeza que muitos corintianos, muitos, que eu tenho certeza que eles vão na luta, porque eles sempre nos acompanham em tudo, qualquer, não só em MMA, mas em futebol de quadra, futebol de campo, em handebol, vôlei, em tudo. O corintiano sempre está ali para dar aquela força, para estar dando incentivo para o atleta que defende a bandeira do clube. ですね、ですから、どこに行ったとしてもですね、コリンチャンスではですね、サッカーのみならずですね、他のですね、競技をがあります。例えばですね、格闘技、あとですね、バレーボール、ハンドボール、でも本当に行く先々でコリンチャンスのファンが支えてくれます。ですから、今回もですね、コリンチャンのファンに支えられることになると思います。Queria só perguntar agora, falando sobre a luta em si, muito se perguntou aqui acerca do wrestling, da habilidade de luta de solo do seu oponente. Eu queria perguntar agora sobre as suas qualidades. A gente sabe que o Fernando Maestro é um dos maiores lutadores de kickboxing no Brasil e ele tem muita experiência que certamente vai estar te lapidando cada vez mais essa sua parte em pé, que é a sua qualidade, que pode fazer diferença na luta também. Queria que você falasse um pouco disso, como é que está sendo a sua evolução, principalmente na parte de chute, porque a gente sabe que o seu boxe é muito bom, tanto que o seu próprio oponente acabou te elogiando na entrevista que ele deu aqui. Então, eu sempre, lá no Corinthians nós treinamos de tudo, principalmente o greco-romano também, que é o nosso treinador, o Denis. Eu sabia que o cara que eu vou lutar é do greco, então eu treinei bastante para isso. E nunca, não deixei treinar a parte em pé, que é meu carro forte, mas sou graduado em jiu-jitsu, como eu falei do Demian Maia, que é um dos maiores lutadores de jiu-jitsu do mundo. E não tenho dificuldade nenhuma de lutar no chão. Mas eu prefiro lutar em pé, porque é meu carro forte. Estou bem treinado. Fernando Maestro que está puxando meu treino e está fazendo tudo no ritmo do treino de Wesley com Muay Thai para combinar bem a sequência de entrada de queda, para defender da entrada de queda, completando com chute, com soco, com cotovelo. Então estou muito bem treinado.質問の方なんですけれども、ですね、今回のですね、対戦相手はですね、レスリング出身ですので、彼はですね、床でのですね、スビミッションの戦い方がですね、彼の得意技としますけれども、あなたにとってはですね、あなたはですね、ボクシングの、ですね、技とかはとてもですね、優れていると思いますけれども、その床での戦いについてはどう思いますかということですね。で、私は答えなんですけれども、私はですね、コリンチャンスの中で、すべてのですね、ボクシング、レスリング、すべての練習を積んできています。で、私はデニスとも練習していますし、その他にもですね、床でサブミッションで戦うということについてはですね、特にですね、問題ないと思っています。私はですね、また立ったままでの戦い方が得意なんですけれども、床でも問題ないということです。Queria te perguntar também sobre a possibilidade de você vencer nessa luta, de repente estar enfrentando aí nas fases finais o Mikro Kop que está na sua chave, e se caso tudo acontecer, de estar enfrentando o Wanderlei Silva numa final. Você já parou para pensar nisso ou você está procurando priorizar primeiro essa luta? Quero, eu ouvi falar isso, que poderia cair um dos dois na chave.
fiquei muito feliz em estar lutando com um dos maiores lutadores do mundo, que são os dois, o Crocop e o Vanderlei. Não estou pensando mais nessa luta, porque para eu chegar até a final tem que passar por essa luta, então estou dando mais prioridade para essa luta. Mas se quem for, para mim vai ser uma felicidade estar ali em cima do ringue, disputando com um dos dois ali. Para mim vai ser muito bom, principalmente minha carreira. Tá um currículo ter lutado ou com o Vanderlei ou com o Crocop. まあ、質問の方なんですけれども、まあ、あなたはですね、もしかしたらですね、この、もしこの今回ですね、勝利しましたらですね、将来的にはですね、この、